Fala, campers, beleza? Tudo certo com vocês? Eu sou o Jaca e esse é o canal Tô de Folga, mas num cenário um pouco diferente do que vocês estão acostumados, né? Dessa vez a gravação é aqui do nosso escritório, mas para trazer um vídeo diferente para vocês, uma análise aí para quem tá buscando barraca, para quem tá começando no campismo ou pretende começar, né? Então esse vídeo aqui é o início de um quadro, né? Eu espero que vocês gostem, né? Vai depender muito do feedback de vocês também, do retorno de vocês, se esse tipo de vídeo vai continuar ou não, certo? E aí aqui eu separei algumas barracas, tá, para a gente poder analisar, discutir sobre valores, coluna d'água, sobre estética também, se a barraca é bonita, se a barraca é feia, enfim, se ela é útil, se não é, se é pesada, se não é. Então essa é a ideia do vídeo, tá? Se você tá chegando aqui agora, não é inscrito no canal ainda, aproveita, já se inscreve aqui no canal, tem muito vídeo bacana, tem vlog, tem um monte de coisa, dicas para acampamento, tem review, tem uma série de coisas que vai te ajudar você não passar nenhum perrengue no seu acampamento, certo? Então já se inscreve aqui no canal, só descer para você não custa nada, para a gente ajuda muito. E para você que já segue a gente, já deixa seu like também para o YouTube entender que esse conteúdo aqui é relevante e ele entregar para mais pessoas, certo? Agora bora pro vídeo? Vamos lá, que eu separei algumas coisinhas aqui muito legais para vocês. E a ideia desse vídeo, tá, gente? Inicialmente é trazer barracas pequenas, tá? Mas se vocês quiserem que eu traga aqui análise sobre barracas médias, barracas grandes, já deixa aqui no comentário também, tá bom? Então essa inicialmente são barracas pequenas, até um certo valor, tá? Porque, enfim, tem barracas pequenas de até 2, 3 mil reais, mas não é essa a ideia aqui, tá? É o melhor custo-benefício para vocês. Então, dentro do que eu separei aqui, eu vou mostrar para vocês, olha só. Eu separei aqui algumas barracas de algumas marcas mais conhecidas nacionalmente, tá? A gente sabe que tem diversas outras marcas aí na gringa, mas a ideia são marcas que vendam aqui no mercado nacional. Então, começando aqui no site da NTK, eu separei aqui essa primeira barraca, tá? É uma barraca de entrada, tá, gente? É uma Fox 4.5, tá? É uma barraca razoável, tá? Aqui você já vê, ó, coluna d'água de 1.800 milímetros. O que isso significa? Bom, que é uma barraca que aguenta pouca chuva, tá, gente? Acima de 1.500, você já pode comprar, vai aguentar um pouco de chuva, mas assim, chuva forte, aquela chuva de verão que vem pancada mesmo, dificilmente ela vai aguentar, tá? Na verdade, ela não vai aguentar. Então é importante você já se atentar a isso quando você estiver buscando uma barraca, tá? Então essa é uma Fox de entrada 4.5. Então, aqui, ó, tem algumas fotos dela. E aqui, ó, esse estilo de barraca assim, ó, quando o sobreteto ele é bem próximo ao iglu, também preocupa, porque essa barraca, como vocês podem ver, ela praticamente não tem ventilação, ó. Não tem aqui na lateral, não tem aqui também na frente, tirando essa parte aqui que você tem que deixar aberta. Então, assim, qual é o problema? Em um dia de muita chuva, você vai fechar a barraca, porque essa parte aqui do iglu não pode molhar, tá? O que pode molhar é o sobreteto. E aí a barraca vai acontecer o quê? Vai causar aquele efeito condensação. E vai acabar passando umidade para dentro da sua barraca. Então, assim, essa aqui não seria uma boa opção para dias de chuva, tá, gente? O valor, ele é atrativo, 459, é um valor ok para esse tamanho de barraca, tá? E aqui tem mais algumas especificações, ó, como tamanho, pesa 3 quilos, é uma barraca nem tão leve, mas também nem tão pesada, né? Tá ali no mediano pelo tamanho dela, tá? E aqui tem as dimensões, ó, 2,40 por 2,10 por 1,30. Então, essa é a primeira barraca aí que a gente viu. Agora, a próxima que eu separei aqui para a gente ver é essa Dome 5. Apesar do tamanho, tá, ser uma Dome 5, você fala, nossa, é para muitas pessoas, não é uma barraca pequena, Jaca. Ela é sim, tá? Porque por dentro ela vai caber um colchão de casal e vai ter mais um espacinho ali para você colocar a mala, essas coisas. Isso é o que normalmente os fabricantes não levam em consideração, principalmente nas fotos das barracas que eu vou mostrar mais à frente para vocês, tá? Então, começando aqui com a análise, logo de cara a gente vê que a coluna d'água também é de 1.800 milímetros, tá? Então, isso já é um ponto de atenção, como eu comentei na barraca anterior. E aí, aqui, ó, vamos ver o design dessa barraca. Ela já é diferente da anterior. Só que tem um ponto aqui que me preocupa, que é o seguinte: esse sobreteto, ele não fecha até aqui embaixo. E a coluna d'água tá sobre esse sobreteto aqui. Normalmente é no sobreteto e no piso da barraca.
Mas se molha essa parte do iglu aqui, por exemplo, já não tem o mesmo nível de proteção do sobreteto. Então, assim, você acaba ficando meio que descoberto ali. Se chover, uma chuva de vento, por exemplo, vai molhar sua barraca, vai entrar água. Então, isso acaba sendo um perigo. Nesse caso aqui, o que eu aconselharia? Você pode comprar essa barraca, só que sempre levar uma lona por cima, uma tarp, enfim, para ampliar ali a sua área de proteção. E a sua área útil também, porque como vocês podem perceber, assim como na barraca anterior, são barracas que não têm avanço, tá? Então, por exemplo, se você quiser montar uma cozinha ali para você cozinhar e tal, você vai cozinhar aqui na porta da barraca, mas você vai ficar descoberto. Então, esse é um ponto também que você deve levar em consideração aí, se você vai acampar com outra pessoa, se você vai acampar sozinho, enfim. Tem que se levar isso em consideração. E aqui, ó, tem as especificações de tamanho. 2,40 de largura, 2,40 de comprimento e 1,60 de altura. É uma barraca grande, tá? Razoável, né? Eu não consigo ficar em pé nela, eu tenho 1,84, mas para quem tem até 1,60 ficaria aí confortável, tá? Eu também ficaria confortável nessa barraca. Dá para se trocar, enfim, sentado, ajoelhado, agachado. Não é um problema, tá? Essa aqui é a questão. Mas com certeza deve ser uma barraca um pouco mais pesada. E aqui tem outras fotos, tá? Para ilustrar aqui, ó, a parte da montagem. É, dormitório respirável, legal. Aqui tem bolsos para guardar objetos dentro da barraca. Isso faz toda a diferença, tá? Vai colocar a chave do carro, chave de casa, celular, carregador, enfim. Isso aqui ajuda bastante. E aqui, ó, vamos às especificações. Ó, sobre o peso que eu falei para vocês. 3,850 kg. Já é uma barraca um pouco mais pesada. Não é uma barraca apropriada para fazer trilhas, tá? Essa aqui é uma barraca que você vai ter que levar ou de carro, ou de moto, ou até acampando de ônibus, mas assim, vai ter um peso ali para você carregar até o camping, tá? Então já leva isso em consideração também. E aqui as outras coisas que a gente já falou lá em cima. Agora eu quero saber de você o que você tá achando, se você gosta dessa barraca aqui, se você tem ou já teve essa barraca, comenta aqui embaixo, tá? Deixa aqui o seu comentário. E o valor, né? Não falamos do valor dessa barraca. Essa aqui tá R$722,90, já é um pouquinho mais salgado. Mas tem um ponto muito especial aqui para vocês que eu ainda não comentei, que é o seguinte. A gente tem o cupom Tô de Folga, gente, cupom Tô de Folga 25, que ele dá 25% de desconto em qualquer produto aqui no site da NTK. Ah, então vou fazer um exemplo aqui para vocês. Olha só, eu vou adicionar essa barraca no carrinho. Aqui, ó. Você já vai ter um desconto de R$180, tá, gente? E esse cupom, ele serve para qualquer produto dentro do site da NTK. Então você já aproveita e já usa o nosso cupom aí, ó. Você vai pagar de R$722 para R$542,18. Então já é um belo desconto, certo? O cupom eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, tá? E o link também de todas as barracas que a gente vai analisar vai estar aqui no primeiro comentário fixado, certo? Então bora para a próxima barraca, deixa eu tirar do carrinho aqui, né, senão o pessoal vai cobrar de mim aí. E eu quero saber de você, o que você tá achando desse vídeo, se você tá curtindo, já se inscreve aqui no canal também, que ajuda muito, para vocês não custa nada, para a gente ajuda muito. E como esse é um tipo de vídeo novo que a gente tá trazendo aqui pro canal, é bom pro YouTube entender que esse conteúdo aqui é relevante para nossa comunidade e acaba entregando para muito mais pessoas, certo? Então agora vamos sair do site da NTK? Bora agora para Decathlon. Aqui eu separei algumas barracas, tá? No site da Decathlon. Também, pessoal, lembrando, barracas pequenas, tá? Se você quiser que a gente faça uma análise de barracas médias, barracas grandes, comenta aqui embaixo qual é a barraca também pequena que a gente deixou de falar. Se tem algum modelo específico que você tem aí, que você utiliza no seu acampamento, aproveita, já comenta aqui embaixo, beleza? Bom, essa barraca aqui... Barraca de trilha Arpenas Fresh in Black 3. Essa barraca a gente tem, tá? Só que ela é um modelo mais antigo. É uma Fresh in Black Arpenas 3, só que um modelo diferente, né? Essa aqui já é a versão mais atualizada que a Decathlon lançou faz pouco tempo, tá? Não faz muito tempo. Então aqui a gente consegue analisar algumas coisas. Aqui diz que é uma barraca de trilha. Vamos ver se é de trilha mesmo, tá? Ó, por essa foto... Como eu não é a minha especialidade, trilha, eu vou pedir para os trilheiros de plantão dizer se essa foto aqui representa de fato uma barraca de trilha, tá? Aparentemente é uma barraca compacta, não é aqueles sacos enormes e tal, não é mesmo porque é para três pessoas, tá? Mas é uma barraca bonita, tá? Tem um design bem legal, bem bacana mesmo. A única questão aqui, o sobreteto ser branco, gente, quando você monta embaixo de árvore, na hora de ir embora, aí dá o trabalho pra limpar. Mas assim, eu gosto, tá? Desse tipo de barraca, acho bem bonito mesmo. E aqui, ó, tem a foto que eu comentei com vocês. Olha só, aqui ele fala que é pra três pessoas. Mas esse é o ponto que eu digo pra vocês, ó. Três pessoas,
aqui tem 2,10 de largura, tá? Então, 3 pessoas deitadas aqui. E aqui, ó, você fica sem espaço para colocar mala, utensílios de cozinha, enfim, coisa básica, tá, gente? Não tô falando coisas, armário de camping, nem nada disso. Mas o básico mesmo. Então, você sempre leva em consideração, sempre tirar uma pessoa aqui, ó, para você ter um pouco mais de conforto para 2 pessoas ou para você sozinho mesmo, tá? E aqui, ó, as outras fotos da barraca, ela é bem legal. E por ser Fresh in Black, ela tem mais respiração, tá? Ela é mais fresh, né? O nome já diz. Então isso é bem bacana. E na frente tem esse pequeno avancinho que você pode deixar o seu tênis, a sua bota. Lembrando da nossa dica de milhões, gente. Se for deixar o sapato do lado de fora, sempre coloque dentro de uma sacolinha, tá? Vede bem. Por quê? Insetos, aranha, escorpião, enfim. Eles gostam de locais fechados, locais quentes e úmidos. Então, dentro do sapato é um ótimo lugar para esses bichos entrarem. Então, sempre que você for deixar o sapato para fora da barraca, e sempre que você for sair da barraca, na verdade, você bate o sapato, tá? Não sai colocando o pé direto para não correr o risco de tomar uma picada, tá bom? Bom, agora vamos às especificações técnicas dessa barraca, né? A gente já viu as fotos aqui, viu que é bem legal. O quarto, 1,97 por 2,10 por altura máxima de 116 centímetros, tá? Aqui o peso, olha só, 4,1 kg, então assim, aí é um pouco contraditório do que tá no título, tá? Dizer que essa barraca é pra trilha, ela é quase o peso daquela segunda barraca que nós analisamos na NTK. 4 kg é pesado para você fazer trilha, tá? Então leve isso em consideração também. E aqui tem a coluna d'água, ó, impermeabilidade, coluna d'água. 2.000 milímetros, tá? No sobreteto, tá? O duplo teto é o sobreteto. E mais 5.000 no chão da barraca. Então, assim, caso você esteja acampando e chova e entre água, comece a passar água por debaixo da barraca, ela tem uma boa capacidade para aguentar, tá? 5.000 é muita coisa, gente. O que não pode é a água ficar empoçada ali embaixo da sua barraca, porque senão vai causar o efeito de condensação e mesmo a barraca tendo 5.000 milímetros de coluna d'água, vai acabar transpirando pro lado de dentro, tá? Então sempre tomar esse cuidado. E o valor, nesse momento aqui, essa barraca tá custando R$569,99. Eu acho que por tudo que ela oferece, pela tecnologia, por ser Fresh in Black, por ter 2.000 milímetros de coluna d'água, acho que é um bom valor, tá? É um valor justo, tá? Para esse tipo de barraca. A gente sabe que os valores mudaram bastante de uns anos para cá, mas faz parte, né, gente? As coisas vão aumentando de valor mesmo, não tem jeito. Então, assim, acho que seria um bom investimento aqui para você, para quem tá começando, tá bom? A próxima barraca que a gente vai falar é essa barraca de camping MH100, 4 lugares. Essa MH também é uma barraca nova, tá, no mercado, nova assim, de um tempo pra cá, tá, de uns anos, do 1, 2 anos pra cá, e vem junto com esse novo layout aqui dessa barraca que eu mostrei pra vocês. Então essa aqui, essa MH100 4 lugares, a gente nunca acampou com ela, tá, mas ela é bem parecida com a barraca anterior que a gente mostrou pra vocês. E aqui, ó, tem aqui a foto dela, é uma barraca, não acho tão bonita, esteticamente falando, mas é uma barraca legal, tá? Pra quem tá começando, acho que é uma barraca de entrada também. E aqui tem a foto, a mesma foto que tem na barraca anterior que eu mostrei pra vocês. Olha só, 4 pessoas deitadas de forma reta, cabe, né? Como aqui na imagem tá mostrando, cabe. Só que aqui ele também não faz especificação do tamanho das pessoas, né? Qual é o biotipo das pessoas, enfim. Então tudo isso tem que ser levado em consideração, tá, gente? Então essa barraca aqui, apesar de ser, tá dizendo, 4 pessoas, eu recomendaria que você acampasse em 2 pessoas e uma criança, por exemplo. Aí daria para você acampar tranquilamente, até para você ter um pouco mais de espaço útil dentro da barraca, tá? Aqui tem um vídeo, não sei se eu consigo passar aqui, ó. Aqui tem um vídeo que mostra, gente, também o teste que eles fazem em laboratório, tá? Muitas pessoas perguntam, o que é coluna d'água? Esse teste aqui que eles estão fazendo é a resistência, testando a resistência do tecido com relação à quantidade de água que cai por hora e por metro quadrado. E é isso que vai definir a coluna d'água da barraca, tá? Isso é muito legal. Tem no site da Decathlon aqui eles mostrando esses testes, tanto de vento, de chuva, enfim.
colocando em todas as situações possíveis que você possa enfrentar no seu acampamento. Então isso é muito legal, tá? Aqui tem outras fotos, ó, as coisas que vêm junto com a barraca, cordinha, spec. Sempre importante, tá, gente? Deixar a barraca bem esticada também, porque não adianta nada você ter uma barraca com 5 mil milímetros de coluna d'água e a barraca não tá esticada, tá? O sobreteto encostar ali no iglu e você acabar causando um efeito de condensação e transpirando água para dentro da barraca do mesmo jeito, tá? Aqui tem a foto interna dela. Olha isso, gente. Eu não tinha visto essa foto aqui. Mas tem aqui alguns bolsos no alto, ó. Como a barraca é pequena, e isso faz toda a diferença, tá? É um bom ponto. Como a barraca é pequena, você não vai ter muito espaço útil na parte de baixo, porque você vai estar com um saco de dormir ou colchão inflável. Então eles colocaram esses bolsos na parte de cima. Aqui tem um pequeno varal dentro da barraca, mas assim, não faz muito sentido, porém, sei lá, você precisa colocar alguma roupa ali e começou a chover e tal. Bom, você deixa pendurado aqui, tá? Você não vai deixar embolado ali, mofando no canto da barraca. É legal, faz a diferença. Às vezes olhando assim parece que não, mas faz a diferença no dia a dia. E aqui, ó, como eu disse pra vocês, barracas pequenas, normalmente não, é melhor que você acampe com um saco de dormir, com um colchonete, porque você vai ocupar menos espaço, tem menos volume e você vai ter um pouco mais de conforto dentro da barraca. E tem a questão do peso também, tá? Se você for fazer uma trilha com essa barraca, o colchonete, o saco de dormir pesa muito menos do que um colchão inflável, tá bom, gente? E aqui, ó, vamos às especificações técnicas, as características, tá? Primeiro, o tamanho. Então aqui tá, cadê? Aqui, ó. Quarto com 260 por 210 centímetros, tá, gente? E a altura 135 centímetros, tá? A superfície tem 6 metros quadrados. E o peso dessa barraca, aqui, ó, 5 quilos. É uma barraca pesada, tá, gente? Uma barraca pesada, mais pesada do que a Arpenas 3 que a gente mostrou aqui agora há pouco. É, como essa aqui tá dizendo que é para 4 pessoas, consequentemente a barraca também é um pouco maior, tá? A coluna d'água de 2.000 milímetros e a coluna do chão, 2.400, é metade da barraca anterior. Então, quer dizer, ela já aguenta muito menos, tá? A água passando por baixo, se tiver água empoçada, então, corre-se o risco de transpirar água para dentro da barraca. Apesar de ser uma boa coluna, é sempre bom você ter essa atenção, tá, gente? E 2.000 milímetros por cima, você pode ficar tranquilo. E todas as barracas da Decathlon, né, da Quechua, são 2.000 milímetros de coluna d'água. Então, assim, aguenta muita chuva, aguenta vento também. Então, pode acampar de boa que você não vai ter nenhum perrengue, certo? Eu não falei do valor, né? Essa MH 4 lugares, ela é R$599,99. Comprada a Arpenas 3, que também tá por esse preço, só agora ela tá na promoção, vale a pena também, tá, gente? Agora, entre ela e a barraca Arpenas 3, não é porque nós temos essa barraca, mas eu optaria por comprar essa aqui, tá? Se você fosse começar hoje a acampar, tá bom? E a última, que eu separei aqui do site da Decathlon, gente, é essa barraca de camping Teante da Aztec. A ideia aqui, na verdade, não é nem falar sobre a barraca, mas para você que compra equipamentos na internet, é ter atenção com algumas coisas, tá? Todas as barracas que eu mostrei aqui, tanto da NTK, quanto da Decathlon, da Quechua, são do próprio fabricante. São vendidas e entregues pela Decathlon ou vendidas e entregues pela NTK. Nesse caso aqui, não sei se vocês sabem, mas a Decathlon também é um marketplace. Então você tem que tomar um cuidado de quem você vai comprar os seus equipamentos. Então, por exemplo, nesse caso aqui, ó, tá vendendo uma barraca Aztec dentro do site da Decathlon. Aí você já logo acha estranho, né? Não é uma barraca que a gente tá acostumado a ver na Decathlon. E aqui, ó, vendido e entregue por Tubarão Center. Então, quer dizer, é uma outra loja, tá? A garantia não vai ser da Decathlon, a entrega não vai ser da Decathlon. Então, esse é um ponto importante de vocês analisarem quando vocês estiverem comprando equipamentos pela internet. Agora, bora para a próxima marca? A próxima marca que eu trouxe aqui para vocês é da Coleman, tá? É uma marca conhecida também nacionalmente. A gente vê muitas barracas da Coleman pelos acampamentos por aí. Não tanto quanto a NTK, não tanto quanto as Quechua, mas é uma marca muito boa também, tá? De muito prestígio no campismo nacional. Essa barraca aqui é uma barraca Amazônia, duas pessoas Coleman. O valor? Um valor muito bom, tá? R$499,90 é um valor bom pro tipo e pro tamanho de barraca, tá? Mas a gente vai ainda para as especificações técnicas para saber se realmente vale a pena. Aqui as imagens não demonstra muita coisa sobre a barraca, tá? Só mostra ela montada e aqui claramente são imagens
ilustrativas, tá? Não mostra, não define muita coisa sobre a barraca. O que mostra aqui é a questão do sobreteto, que, novamente, não vai até o chão, então não cobre essa abertura total, e isso é um ponto de atenção sobre a questão da chuva que eu já comentei com vocês, tá? Vamos às especificações técnicas dessa barraca, olha só. Duas pessoas, a barraca Amazônia é a escolha perfeita para aventuras de mochila e camping. Legal. Aqui, ó, oferece 20% mais espaço interno que as barracas tradicionais. E aqui diz, capacidade para duas pessoas, beleza, dois sacos de dormir ou um colchão de casal. Como eu disse para vocês, vai no saco de dormir que você não vai passar aperto, tá? Montagem apenas 10 minutos, coluna d'água de 1.500 milímetros. Bom, não é uma barraca que aguenta muito a chuva, tá, gente? 1.500 milímetros é no limite ali do entre ser razoável e ser ruim. Por quê? Gente, chuva é imprevisível. E ainda mais nessa época em que a gente está gravando o vídeo, ainda estamos no verão, né? Vem agora o mês de março, águas de março, então tome muito cuidado. Então, assim, se você está comprando uma barraca por conta do valor, né? Porque é um investimento um pouco mais baixo, já se prepare para os dias de chuva, compra uma boa lona para você colocar por cima, tá? Compra um poste-abrigo, sempre para você montar uma cobertura para você não ter nenhum problema, tá? Aqui não fala sobre a coluna d'água do piso, mas provavelmente seja a mesma, tá? De 1.500 milímetros. Então é isso, tomar atenção para você se proteger, principalmente em dias de chuva e em dias de vento também. Outra coisa em comum das barracas que eu analisei aqui para vocês até agora é que todas elas vocês perceberam que não tem avanço, tá, gente? A única que tem um avanço um pouco mais curto ali, que dá pra você guardar um sapato, é essa Arpenas 3 aqui, que eu comentei com vocês sobre a bota. As outras não tem, tá? Então, assim, você não vai poder deixar nada pra fora aqui. É dentro do camping, é até tranquilo, ninguém mexe nas suas coisas e tudo mais. O problema é o seguinte, você não pode deixar comida pra fora por conta de bicho, inseto e tudo mais. E se você estiver acampando numa área aberta, pública, enfim, que não tenha uma segurança de um camping, aí eu recomendo que vocês deixem tudo pra dentro da barraca mesmo, tá bom? Aqui a outra marca, gente, que a gente vê muito pelos campings, tá? É uma Luna, é a marca More, né? A gente já tá acostumado a ver aí em diversos acampamentos. É uma barraca de uma marca de baixo custo, tá? Para quem tá começando, não tem muito dinheiro para investir, e a gente sabe que investir em equipamentos é caro, tá, gente? É uma boa opção de entrada, tá? Só tem alguns pontos de atenção que eu vou mostrar aqui para vocês. Essa barraca Luna, ó, não tem muitas fotos, só tem essa foto aqui. E assim como as outras barracas, o sobreteto não cobre a barraca inteira, tá? Aqui tá dizendo que essa aqui é para 4 pessoas. Então, novamente, sempre tira uma pessoa para você ter um pouco mais de conforto. O valor, R$ 274. Você fala, nossa, Jaca, mas tá metade do valor das anteriores que você mostrou. Sim, de fato. Porém, a resistência dela é muito mais baixa, tá? E aqui tem algumas especificações técnicas sobre a barraca. E aqui tem um negócio que eu achei muito bacana, que é o seguinte: a sinceridade da marca, gente, a transparência, olha só, informações importantes. A barraca não protege 100% da chuva. E é isso, eles não estão vendendo algo ilusório para vocês, eles não estão mentindo para vocês. Tá aqui no site, ó, já tá descrito que a barraca não suporta chuva, tá? Então, aqui tem um peso dela, 2,6 kg para uma barraca para 4 pessoas é muito leve, tá? Então você vê que o material também é diferente, já não tem tanta resistência, ele é mais leve, é legal, dá para fazer trilha, mas não tem resistência, tá? Então esse é um ponto importante. Ó, de largura tem 2,10, de comprimento 2,10 e de altura 1,30, então é uma barraca baixa, tá? Aqui a garantia de 90 dias. Então, assim, já pela capacidade da barraca, você vê que a garantia também ela é menor. Eles não dão uma garantia de um ano, porque é uma barraca que possivelmente não vai suportar muito tempo se você acampar frequentemente com ela, tá bom, gente? A gente sabe que tem muitas pessoas, tem muitas barracas desse tipo, mas é sempre um ponto de atenção para você tomar um cuidado. E se você for acampar com essa barraca, sempre levar uma lona junto para fazer a proteção, tá bom? Mas é isso, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo até aqui, né? A gente encerra a nossa análise, então eu quero saber se você curtiu esse vídeo. Tô aqui, ó, suando porque eu estou no escritório todo fechado, né? Por conta da luz, por conta do barulho. Então eu espero que eu mereça o seu like, espero que você tenha curtido. Se você chegou aqui até o final, comenta aqui embaixo qual é a barraca que você mais gostou desse vídeo, tá? E se você quer outros vídeos do tipo, analisando outras barracas, analisando equipamentos, analisando colchão, colchonete, enfim, comenta aqui embaixo que é muito importante pra gente saber o seu feedback, tá bom? Gente, muito obrigado, até o próximo vídeo, tchau!